Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. I just started my training, and I am Liuna. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Boa noite, meus amigos. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Olha, antes de começar esse programa, eu quero pedir desculpa pelo atraso. Nós tivemos um problema técnico aqui hoje, mas está tudo bem. O programa vai acontecer, vai ser uma grande bênção. Eu não tenho dúvida de que Deus tem algo para fazer nessa noite, vai ser sobrenatural. Quem vem acompanhando os programas sabe que todo programa está acontecendo algo diferente. Então, nós estamos aqui dependentes da graça do Senhor e eu não tenho dúvida, querido, que você está aí acompanhando, não é à toa. Deus tem um propósito para ter pego a sua atenção nessa noite e juntos nós cresceremos na palavra, em adoração, em louvor. Mas eu estou muito feliz. Obrigado aí para você que está assistindo. Eu quero te pedir que você compartilhe esse vídeo agora com os teus amigos, com a tua família. Vai mandando mensagem aí para o vizinho, para a tia, para o tio, para todo mundo, porque hoje nós temos uma palavra do céu para compartilhar para o seu coração. Eu tenho certeza que Jesus já está neste lugar. Ele já está aí com você também na sua casa, com a sua família. Eu quero fazer uma oração por você, quero abençoar a sua vida, para que hoje nós possamos aqui juntos crescer como família. Olha só, nós vamos adorar ao Senhor, nós vamos cantar, nós vamos louvar e depois nós entraremos no momento da adoração, na palavra, mas eu quero que você feche os teus olhos e que você possa declarar aí na sua casa o quanto o Senhor tem sido bom, o quanto Ele tem cuidado de nós, mesmo em tempo de pandemia, mesmo em tempo onde o mundo está um caos. Nós temos vivido e experimentado da fidelidade do Senhor. Mas nós sabemos que essa não é a realidade de todo mundo. Nós que estamos aqui no Canadá, você que está me assistindo do Brasil, de Portugal, de Angola, qualquer outro lugar, nós sabemos que a nossa nação, seja ela brasileira, seja ela portuguesa, seja ela angolana, seja ela onde for, o mundo está sofrendo com o mal chamado Covid-19, coronavírus. Então, eu quero interceder também por estes que estão sofrendo com este mal. Existem pessoas agora que estão no leito de enfermidade, que precisam de um milagre. Então vamos começar juntos, queridos, agradecendo a Deus pela bondade dele, mas também orando por aqueles que precisam de oração. Feche os teus olhos comigo e vamos agradecer ao Senhor, dizendo que Ele é bom. Senhor, nós te agradecemos pelo teu amor, te agradecemos pela tua fidelidade, te agradecemos, Pai, por essa oportunidade que nos foi dada para pregar o teu evangelho, Pai.
Obrigado, Jesus, porque o Senhor tem nos guardado, porque o Senhor tem nos guiado no nosso trabalho, porque o Senhor tem trago nós de volta para casa, para as nossas famílias, são e salvo, com saúde. Nós somos gratos, Pai. Nós sabemos que nós não merecemos, mas mesmo assim, o Senhor escolheu nos amar e nos abençoar. Jesus, nós queremos também pedir por aqueles que estão passando por enfermidades, aqueles que estão agora num leito, Pai, de enfermidade, seja aqui no Canadá, seja em qualquer outra nação, pelos meus irmãos que estão assistindo e estão com familiares, meu Deus, precisando de um milagre. Nós queremos profetizar aqui, Senhor, como povo de Deus em unidade, dizendo, Pai, que o Senhor está sob controle, profetizando a cura, profetizando a restauração, Pai, profetizando, meu Deus, a sabedoria para os médicos lidar com esse mal que está assolando, Pai, tantas pessoas. Nós queremos aqui, Pai, como igreja, concordar na terra, Jesus, que o Senhor está, Jesus, trabalhando, o Senhor não está dormindo, o Senhor está no Teu alto trono, e nós cremos, Jesus, que a restauração, Pai, virá, nós cremos que a cura chegará. Nós cremos, Pai, que como um rio, como chuva, Jesus, Senhor, nós seremos, Pai, inundados com a Tua presença, Pai, com o Teu amor após esse mal que vem assolando todo mundo, Pai. Nós profetizamos e cremos, Pai, em um tempo de avivamento, em um tempo onde nós poderemos, Pai, experimentar da Tua bondade e ver, meu Deus, milagres acontecendo. Eu profetizo sobre esses leitos de enfermidade, que haja vida, que haja restauração, que haja cura, Senhor, em nome de Jesus, nós clamamos nessa noite, amém. Queridos, vamos agora para o momento de adoração, pega aí o seu esposo, a sua esposa, seus filhos, põe todo mundo na sala e vamos cantar junto, que eu tenho certeza que Jesus tem algo para falar conosco nessa noite. Amém, glória a Deus. Você que está aí na sua casa, a palavra fala lá em Gálatas 5:13, irmãos, vocês foram chamados para a liberdade. Então que você possa ter liberdade nesse momento, junto com a sua família ou sozinho, onde você estiver, você possa adorar o Senhor de todo o seu coração. Aleluia. Mais uma vez. Se dobrará, mas aquele que a ti...
Glória a Deus. Queridos, eu tenho uma palavra para compartilhar para o seu coração. Eu queria que aí agora você tivesse ligado comigo. Eu não tenho dúvida de que Jesus tem algo para falar conosco. Se você tiver com a sua Bíblia, pegue a sua Bíblia, abra ela lá. Eu quero ler João, capítulo 14, versículo 6. E aí eu quero fazer uma pergunta para você, algo que Deus tem colocado muito forte e me feito refletir muito nesses últimos dias. Eu acho que não somente eu, você também, com certeza, passou por um processo de mudança nesse período de pandemia, né? Se você não passou, eu acredito que você vai passar, porque o mundo não vai voltar a ser como era antes. Nós estamos vivendo uma outra realidade. Nós já não estamos nem podendo se encontrar sem máscaras. A gente já não pode dar aquele abraço caloroso que a gente gosta de dar. Já temos dificuldade, de repente, de apertar a mão um do outro por conta do vírus. Mas, por mais que o mundo mude, querido, por mais que as situações mudem, existe algo que jamais vai mudar. Existe um que jamais vai mudar. A Bíblia diz que ele é o mesmo ontem, o mesmo hoje e será para sempre. E é nele que nós confiamos, é nele que nós descansamos, é na identidade dele que nós sabemos quem nós somos. Então eu queria que você abrisse a sua Bíblia aí, João capítulo 14, versículo 6. Eu vou ler só essa frase com você e depois eu quero te fazer uma pergunta que vai dizer o seguinte: respondeu Jesus. Jesus está numa conversa com seus discípulos e aí ele vai responder algo para eles dizendo o seguinte: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Eu vou repetir para você, para que você possa entender a profundidade daquilo que Jesus está dizendo. E respondeu Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for através de mim. É interessante, né? Que quando nós estamos aqui lendo essa passagem, Jesus está num diálogo com homens que o conheciam, com homens que estavam acostumados a sentar na mesa com ele. Então, ele está dizendo palavras de muita confiança. Ele não está dizendo "eu acho que eu sou", ele não está dizendo "eu vou ser", ele está afirmando uma realidade que eu e você precisamos entender. Ele está dizendo: olha, eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Isso é muito profundo, querido. Se você parar para pensar, nós podemos dizer através dessas simples palavras de Jesus que Jesus não tinha dúvidas de quem ele era. Diferente de mim e de você. Diferente de nós dois, que sempre temos um questionamento dentro do nosso coração: quem nós somos e o que nós estamos nos tornando? Se eu fizer essa pergunta para você, você consegue responder com clareza? Quem é você? Quem é você? Essa pergunta, ela vem travando a mente de milhares de centenas de pessoas ao redor de qualquer lugar que você estiver, ou seja, aqui no Canadá, ou no Brasil, ou ao redor do mundo. Por quê? Porque está cada vez mais difícil entender quem nós somos, está cada vez mais difícil entender quem nós fomos criados para ser. E existe um motivo no qual, existe uma razão no qual essa pergunta é tão difícil de responder. Porque quando nós somos perguntados quem nós somos, nós não podemos simplesmente responder pelo nosso nome. Não existe condições de dizer assim: olha, eu sou o Felipe e é isso. Ou eu sou o Felipe e tenho 20, 28 anos. A nossa história não pode ser somente respondida por isso. Nós não somos somente seres viventes que respiramos, que exalamos vida. Não. Eu quero dizer para você que você hoje, você não é somente quem você diz ser, mas você também é fruto das suas circunstâncias. Você já parou para pensar em algo? Isso é muito profundo, eu quero meditar com você e eu quero que você preste atenção naquilo que eu estou dizendo. Você hoje não é da forma que você é simplesmente porque você escolheu ser. Não existe como responder quem eu sou sem levar em conta a minha circunstância. Eu e você fomos formados através daquilo que nos rodeia também. Só que existe uma diferença de quando nós andamos com Jesus, é que a nossa circunstância, ela não movimenta o nosso futuro. A nossa circunstância, ela não diz para onde nós estamos indo. Ela pode dizer
o que nós nos tornamos, mas ela não pode dizer para onde nós estamos indo. Essa é a grande diferença. Quando nós entendemos e cremos na realidade que a palavra diz sobre mim e sobre você, a nossa vida muda. Por mais que nós sejamos frutos das nossas circunstâncias, nós iremos e caminharemos o caminho onde Cristo quer nos levar. Agora preste atenção nisso. É muito engraçado, né? Eu uma vez escutei algo que mexeu muito comigo. Cara, a vida, isso um grande filósofo vai dizer que a vida, ela é um bonde andando. A vida é um bonde andando. Você já parou para pensar que um dia você simplesmente nasceu e quando você nasceu, você já estava dentro de uma história? Você já parou para pensar que isso é muito louco? Isso realmente é profundo, porque você não escolheu a família na qual você nasceu, você não escolheu os pais nos quais você tem, você não escolheu a cidade, o país, o estado que você nasceu. Um dia simplesmente você abriu o olho e você estava nesse mundo. Um dia você simplesmente abriu o olho e você caiu dentro da história de alguém. Já existia uma história acontecendo quando você nasceu. E você não somente amanheceu dentro da história de alguém, como você foi pouco a pouco se tornando resultado das escolhas daqueles que te cercam. Felipe, como assim? Eu preciso entender um pouco melhor. Quantos de nós já pegamos fotos, queridos? E aí você com certeza vai lembrar do que eu estou te falando. Você pegou uma foto sua e um dia você viu você de camiseta amarela, shorts vermelho, meia na canela e um boné do Mickey. E aí, aquilo ali você está vestido conforme o gosto de uma pessoa. A sua mãe simplesmente olhou para você e falou assim: gente, é lindo que meu filho ande desse jeito. E aí a sua mãe começa a fazer escolhas por você. Então, desde pequeno, nós já somos frutos da escolha de outras pessoas. Você não escolheu a escola na qual você entrou quando você era jovem. Os seus pais escolheram por você. Você não escolheu, de repente, nascer num lar onde o seu pai, de repente, era um alcoólatra, onde o seu pai, de repente, tinha um problema de saúde. Você não escolheu, de repente, ter uma mãe que era ausente, uma mãe que tinha que trabalhar 24 horas. Nós não escolhemos. Nós simplesmente nascemos e nós nos tornamos fruto das circunstâncias que nos rodeiam. Sabe algo que é interessante, querido? Todo ser humano, ele tem um desejo de se tornar algo. Nós sofremos por algo chamado ser. Eu preciso ser. Eu preciso me tornar. E eu posso provar isso para você de uma forma muito simples. Quantos de nós já pudemos escutar uma criança chegar e dizer assim: papai, mamãe, eu quero ser bombeiro. Papai, mamãe, eu quero ser policial. Cara, mas se você parar para pensar, isso é muito profundo, porque ao momento que uma criança olha para você e diz, eu quero ser, dentro dela já existe um questionamento de que ela não é ninguém, de que ela precisa se tornar algo, de que ela não conhece, não entende totalmente ainda a identidade dela. Você já parou para pensar nisso? Que nós temos essa angústia de nos tornarmos, nós temos angústia daquilo que estão pensando sobre nós temos angústia daquilo que estão falando sobre nós, e isso quando nós não vivemos uma vida pautada naquilo que pensam sobre a gente. De repente, na sua adolescência, você já se vestiu até de uma forma engraçada para fazer parte de um grupo. De repente você cortou seu cabelo de uma forma totalmente inusitada para que você fosse aceito dentro de um grupo. O ser humano existe essa angústia do ser. A criança, quando ela diz, olha, eu quero ser algo, é porque ela não entendeu ainda que ela é. Ela precisa ter esse sentimento de ser, de se tornar. Esse vazio dentro do meu coração, dentro do seu coração, esse questionamento de quem nós somos, de para onde nós estamos indo. E quando nós não entendemos a nossa identidade, existe um grande problema aí, querido, porque quando eu não sei o que eu quero, eu não sei para onde eu estou indo. Quando eu não entendo quem eu sou, eu não tenho destino. E é aí que eu e você precisamos encontrar um ponto onde converge o entendimento de que, por mais que eu não tenha certeza de quem eu sou, existe um que é, existe um que sempre foi, e existe um que sempre será.
Isso é algo para você parar para pensar. Às vezes você para e você começa a analisar o seu coração, e eu quero desafiar você a de repente começar a mapear o seu coração para que você entenda o porquê que você é assim. Você sabia que você não é somente fruto daquilo que você conquistou? Você não é somente fruto daquilo que deu certo? Eu costumo dizer que aquilo que nós conquistamos com a força dos nossos braços vai sempre sinalizar as nossas maiores conquistas. Agora, as nossas cicatrizes, elas vão sempre sinalizar aquilo que nós já vencemos. Você pode parar para perceber, você pode estudar durante 10 anos, 5 anos, você pode ser formado em advocacia, ser formado em televisão, ser formado no que for. O teu estudo vai te dar um diploma, mas a sua cicatriz vai te dar experiência. Ou seja, nós não somos somente fruto daquilo que deu certo, nós não somos somente fruto daquilo que nós acertamos, nós também somos frutos daquilo que não deu certo. Nós também somos frutos daquilo que deu errado. Você já parou para pensar que desgraças que acontecem no meio da nossa vida podem nos mudar como pessoas? Às vezes você olha para alguém e você fala, por que que essa pessoa é tão difícil? Por que que ela não me escuta? Por que que ela é tão cabeça dura? Por que que ela é tão egoísta? Por que que ela é tão soberba? Por que que é difícil? Essa pessoa é existe uma raiz do porquê. Existe algo que de repente aconteceu com essa pessoa que ela não escolheu. Ou eu quero fazer uma pergunta para você, querido. Você acha que uma pessoa que na sua infância sofreu um abuso sexual, você acha que isso não vai causar traumas dentro do coração dela? Você acha que uma pessoa que cresceu dentro de um lar onde de repente o pai era alcoólatra e batia no filho e batia na esposa, isso não vai causar um porquê? Isso não vai causar uma raiva, uma ira? Ou você cresceu dentro de um lar onde você ouvia os seus pais mentir todos os dias e você é mentiroso, você não sabe por que você mente? Nós somos frutos também das nossas circunstâncias. Aquilo que nos cerca também influencia em quem nós estamos nos tornando. As pessoas nas quais você tem andado também podem influenciar para onde você está indo. Isso é profundo, eu quero levar você a pensar nessa noite. Pense comigo, de repente você tem aí um cônjuge, uma pessoa que você é casada, essa pessoa é tão difícil, e você já tentou compreender o porquê que ele é tão complicado, o porquê que ele é tão difícil, o porquê que é tão difícil conseguir entrar em acordo com essa pessoa? Provavelmente porque essa pessoa foi ferida ao longo do caminho. Provavelmente essa pessoa carrega cicatrizes que talvez você não saiba. Existem pessoas que estão me assistindo, por exemplo, que não têm relacionamento com seus pais, que não têm contato com a sua mãe, que não têm contato com seu pai, que não consegue perdoar alguém que o feriu. Quem que nós estamos nos tornando? Eu queria fazer essa pergunta para que você refletisse. O que é que nós temos nos tornado? Para onde nós estamos indo, querido? Isso é muito importante entender. Porque nós não somos somente quem nós dizemos que eu sou. Nós também somos as nossas circunstâncias. Hoje a circunstância que todos nós estamos inseridos é que existe um vírus chamado Covid-19 que está assolando e colocando medo em mim e você. E isso tem nos modificado, você entende? Tudo vem nos modificando. Existe um regente dos séculos que vem transformando. Se eu perguntar para você, você é o mesmo de 5 anos atrás? Sabe o que você me responderia? 1000 vezes eu não sou. Porque eu estou me tornando uma pessoa diferente a cada dia. As experiências estão me mudando. As minhas expectativas, quando são frustradas, me mudam. Mas aí eu te faço uma pergunta. O que é que leva, querido, uma pessoa que sofreu uma tragédia, de repente perdeu os braços, perdeu as pernas, essas coisas que a gente assiste no YouTube, subir em cima de uma prancha e escolher viver? O que é que leva uma pessoa que teve o encontro com o mais trágico e mesmo assim escolher continuar? E o que leva um jovem de 22 anos pegar uma arma, entrar dentro de uma escola e atirar contra os amigos? Um conseguiu compreender a necessidade de continuar dando valor à minha história, independente da minha circunstância. Outro escolheu
deixar com que a minha circunstância determine o meu futuro. Eu espero que eu não esteja sendo muito complexo, mas é de se pensar. Porque eu e você somos seres humanos e nós somos extremamente complicados. E existe um que teve paciência comigo e com você. Existe um que a Bíblia vai dizer que quando nós éramos inimigos dele, ele deu aquilo que ele tinha de melhor. Agora, você imagina quando nós nos tornamos família dele, o que é que ele não tem preparado para mim e para você? Querido, eu quero dizer algo para você. Se você não consegue entender quem você é, se você não consegue entender em que fase você está, se você não consegue responder isso para você mesmo, quem eu sou? Eu quero te desafiar a descansar em algumas realidades de quem Cristo é. Porque diferente de mim e de você, parece que Cristo, He had it figured out. Ele tinha isso resolvido. Ele sabia quem ele era. Ele sabia para onde ele estava indo, mesmo que o destino dele fosse a cruz. Mesmo que o destino dele não fosse dos melhores. Talvez eu e você, se soubéssemos que uma cruz estaria nos esperando, querido, nós desistiríamos logo no começo. Mas Jesus não. Ele sabia para onde ele estava indo, ele sabia a identidade, e quando ele estava com aqueles que o cercavam, ele dizia com toda clareza: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Preste atenção, o Evangelho não nos promete uma vida isenta de sofrimento, mas ele nos promete que o Senhor, que Jesus estará conosco no meio dos nossos traumas, no meio das nossas tragédias. Ele promete que não existe outro caminho para a vida a não ser ele. Felipe, mas você tem certeza que Jesus é o único caminho? Mas Felipe, tem João, tem Pedro, tem Maria. Felipe, como assim? Você está dizendo para mim que o Jesus é o único caminho? Eu quero te dar um exemplo. Pensa comigo. Um exemplo bem simples para você entender o que eu estou dizendo para você, tá? Você está com um problema no rim, tá? Vamos levar na temática de Maria, que foi a mãe de Cristo, uma mulher excepcional. Mas será que Maria pode mediar algo entre eu e Cristo? Entre eu e Deus? Vamos entender. Pense isso comigo. Você chega no médico, você chega no hospital, você está morrendo de dor no rim. Está morrendo de rim. Ah, meu Deus do céu, estou morrendo. Aí você entra ali na recepção e a recepcionista vai dizer o seguinte para você: Felipe, o que está acontecendo? Estou com muita dor no rim. Felipe, você está bebendo água? Ah, eu bebo coca. Felipe, você tem que beber água. Não, eu sei, mas eu preciso ver um médico. Aí a recepcionista olha para você e diz assim: Felipe, eu tenho algo para te dizer. O médico não está aqui hoje não, mas a mãe dele está. Aí você fala assim: peraí. Mas como que a mãe dele entende de rim? Não, a mãe dele não entende de rim, mas ela sabe fazer um bolo maravilhoso. Mas como assim? Como que eu tô com um problema e a mãe dele vai me atender? É, Felipe, a mãe dele tá aqui. É o que tem para hoje, querido. Presta atenção. Você num hospital, você jamais vai querer ser tratado pela mãe do médico. A mesma coisa eu e você. Quando nós estamos entrando na presença de Jesus, nós não precisamos de A, de B, de C, de D. Diz a palavra que os céus estão abertos sobre mim e por você, e o sacrifício de Jesus nos deu acesso à sala do trono. Nós não precisamos de Maria, de João, de Pedro, de José. Nós só precisamos dobrar o nosso joelho, levantar as nossas mãos e dizer: o Senhor é bom, obrigado. Nós já estamos dentro de um lugar onde o Senhor nos fez pertencer através do seu sacrifício. Querido, não procure quem não pode resolver o problema. Por isso que Jesus está sendo muito confiante em dizer: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Se não for através de mim, vocês não verão o Pai. Cristo somente. Cristo somente pode nos conectar ao Pai. É muito interessante, em João capítulo 11, versículo 25, olha o que Jesus vai dizer. Olha o que acontece quando eu e você confiamos em quem Cristo é. Porque como eu comecei a introdução dessa mensagem dizendo que nós somos seres complexos, difíceis de entender, eu posso dizer para você que quando você não sabe responder
quem você é, você vai responder: eu não sei talvez quem eu sou, mas eu sei o que Deus diz sobre mim. Uou, tem alguém dizendo algo sobre mim, sobre você. Através das Escrituras nós vamos ver que existe alguém que, embora eu e você não confiemos, ele confiou. Embora eu e você não vemos valor, ele viu. E isso é maravilhoso. Quando nós confiamos em quem Cristo é, porque posso ser sincero, eu e você temos uma natureza pecaminosa. Infelizmente nós carregamos conosco uma natureza caída. Romanos vai dizer que nós estávamos mortos, perdidos em nossos delitos, mas Ele, pela sua misericórdia, infinita bondade, nos ressuscitou. Cristo nos ressuscitou com Ele na cruz. Então quando eu venho a viver por Cristo, a perspectiva toda muda. Agora não sou mais eu. Agora eu não estou mais confiando na força do meu braço, agora eu não estou mais confiando naquilo que eu tenho de habilidade. Até porque, querido, quem confia na sua força, quem confia na sua habilidade, caiu da graça. Está dizendo: eu não preciso do Senhor. Mas nós somos pessoas que nós somos necessitadas do amor e da graça e da bondade do Senhor todos os dias. Olha o que Jesus vai dizer, olha o quanto que você ganha quando você entende a realidade de quem você é em Cristo. Olha como a sua vida muda, é uma vida de promessas. Não é uma vida onde simplesmente nós não temos para onde ir, nós não sabemos mais quem nós somos. A perspectiva vai mudando de acordo com o que eu vou entendendo, o que Jesus diz ao meu respeito. Olha o que ele vai dizer em João capítulo 11, versículo 25, ele diz: eu sou a ressurreição e a vida, aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Ah, cara, isso enche o meu coração de alegria. Sabe por quê? Porque não existe promessa maior do que essa, dizendo que mesmo que eu morra, ainda assim eu viverei. Cara, Jesus venceu a morte. Você já parou para pensar que para Jesus a morte morreu? A morte, ela não teve poder sobre Jesus, ele foi o único que venceu a morte. E sabe qual que é a realidade para mim e para você, uma vez que nós estamos inseridos em Cristo? É que para mim e para você, a morte um dia morrerá. Para mim e para você, nós temos a promessa e a esperança de que o Senhor um dia virá nos buscar. Essa é a esperança da igreja. É por isso que nós estamos aqui hoje trazendo a cultura do céu para a terra. É por isso que nós proclamamos quem Ele é, porque Ele é o nosso Rei. Nós não estamos largados, querido. Nós não estamos como ovelhas sem pastor. Nós não estamos como sociedade sem um rei. Quem anda com Jesus entende muito bem quem é o rei deles. Nós sabemos que nós estamos aqui porque existe alguém regendo o mundo. Existe alguém que nos prometeu que voltaria, que iria nos buscar. Existe alguém que diz a Bíblia que no terceiro dia a morte não pôde o conter. Sabe, às vezes você pode parar para pensar e você fala assim: Felipe, eu não tenho mais esperança. E eu já ouvi isso de muitas pessoas e eu sempre gosto de dizer para essas pessoas: sabe por que você não tem mais esperança? Porque a sua esperança está no lugar errado. Se você começar a colocar a sua esperança naquilo que ela verdadeiramente é, naquilo que a Bíblia diz que ela é, porque a esperança, ela não é um sentimento que brota do coração, a esperança é uma pessoa, a esperança, ela foi crucificada, no terceiro dia ela ressuscitou, diz no livro de Atos que subiu aos céus, aos olhos daqueles que estavam assistindo. A nossa esperança, meu amigo, ela pode ter até morrido, mas no terceiro dia ela ressuscitou. Ele vive, Cristo vive, nós temos uma viva esperança. Então entenda o que eu estou te dizendo. Uma vez que você começa a ser inserido em Cristo, a perspectiva toda muda. Agora eu já não estou cheio de dúvidas de quem eu sou, para onde que eu vou. Não, peraí, tem alguém dizendo algumas verdades sobre mim aqui? Você está comigo aí, querido? Manda um aleluia aí no comentário se você estiver comigo, enquanto eu bebo uma água. Olha só, João capítulo 6, versículo 35, vai dizer o seguinte: e Jesus lhe disse: eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim
não terá fome. E quem crê em mim nunca terá sede. Agora preste atenção, sabe que fome e que sede que Jesus está tratando aqui? Não é aquela que se mata com picanha. Não é aquela que se mata com uma boa Coca-Cola. Porque isso aí você toma, você come e uma hora vai sair, querido. Agora a esperança que ele está tratando aqui, o pão. Que ele está dizendo que nós não teremos fome, que ele é o pão da vida, que quanto mais nós nos alimentamos daquilo que vem do céu, mais esperança nós somos, mais o mundo não pode nos reger, mais eu ando conforme a cultura daquele que me chamou. Quando nós falamos de sede, nós estamos falando daquela angústia da alma, do querer ser, do desejo de se tornar algo. Eu preciso ser alguém. E geralmente quando nós temos esse sentimento de que eu preciso ser alguém, é para ser aceito. É para que a minha família olhe para mim e diga: uau, ele conseguiu. Uau, você está tentando suprir a necessidade e a expectativa de alguém. De repente você fez uma faculdade e você nunca quis fazer aquilo. Você fez porque teus pais queriam que você fizesse. Você entende que chega um momento na vida onde nós precisamos decidir para onde nós estamos indo, o que nós estamos nos tornando. E que nós possamos, queridos, escolher corretamente e entender que nós já temos um destino. E que embora você pode se sentir um nada, embora você possa sentir que a sua história não está acontecendo nada, porque o diabo, ele às vezes vem e joga essa mentira para mim, para você, ó, tá tudo parado aí, tá? 30 anos, cadê o marido? Cadê a esposa? Tá devagar. Olha, você tá aí, cara, e você nem se formou. Ih, você tem que pagar a sua faculdade, ó. Você está atrasado, preste atenção. Não pare para dar ouvidos àquilo que rege esse século está dizendo. Escute as verdades e as realidades de Deus. De Deus. Daquilo que Ele diz sobre mim, sobre você. Jesus não somente dizia sobre Ele, mas aqueles que andavam com Jesus também testemunhavam dEle. E isso é maravilhoso, sabe por quê? Porque mediante as suas atitudes, querido, o que falam sobre você lá fora? O que é que as pessoas falam sobre você quando você está no trabalho? O que é que as pessoas dizem sobre você quando, de repente, você está longe delas? Jesus tinha um bom testemunho e eu vou provar para vocês. Jesus, ele não era somente confiante em quem ele era. Mas aqueles que andavam com ele também sabiam muito bem quem era Jesus. E eu provo na palavra, vai dizer que João Batista, queridos, João Batista era o primo de Jesus. João Batista era aquele que veio preparar o caminho no deserto. João Batista era aquele que estava no ventre de Isabel e quando encontrou com Maria, eles pularam de alegria. João Batista, o ministério de João Batista foi vir preparar o caminho no deserto para aquele que viria. E quando João Batista está lá no culto dele, lá no deserto, batizando, imagina a cena, querido. João Batista já, se arrependa, raça de víbora, vem, bluf, sai. Vem, quem foi que disse para você, o machado está a árvore, e quem não deve... Cara, João Batista era bem hardcore, irmão. O cara, ó, cabelo assim, ó. Roupa, pele de animal, um sol de 40 graus no deserto, ele gritando, se arrependam, raça de víboras. De repente, algo vai mudar no culto de João Batista. João Batista está num ambiente onde ele está batizando, onde ele está declarando, se arrependam, de repente ele olha para cima e ele vê alguém vindo naquele culto. Querido, aquele alguém não era simplesmente um ser normal. Não era simplesmente uma aparição. Diz a palavra que Jesus apareceu no culto de João Batista. E sabe o que João Batista disse? Quando ele viu Jesus, ele parou e olhou para aqueles que estavam ao redor e disse: eis aí o Cordeiro, eis aí o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Ele reconheceu quem Jesus era. Ele não somente reconheceu como Jesus estava lá para ser batizado por ele. Ele disse: eu não posso. Eu não. As pessoas davam testemunho de quem Cristo era. Ele dizia: eu não tenho condições, eu não posso. Eu não sou digno nem de atar as correias das suas sandálias.
Jesus disse que seja conforme o Pai ordenou, e ele é batizado. João Batista reconheceu que Jesus era o Cordeiro de Deus, o Cordeiro que tira o pecado do mundo, aquele que vinha preparar o caminho para eu e você se achegar novamente ao Pai. Os discípulos que andavam com Jesus também reconheciam quem ele era. Os discípulos que se assentavam à mesa também reconheciam quem eles eram, quem Jesus era. Em Mateus 16, Jesus vai fazer uma pergunta para os discípulos. A pergunta de $1 milhão, de repente. Ele chega para os discípulos e fala assim: olha, quem é que este povo diz que eu sou? Quem é que esse povo diz que eu sou? Os discípulos vão dizer: olha, Jesus, alguns estão dizendo que você é Elias, outros estão dizendo que você é Jeremias, outros estão dizendo que você é algum dos profetas. Jesus, ele para, olha para aqueles que andam com ele e pergunta: e vocês? Quem é que vocês dizem que eu sou? Pedro não deu nem oportunidade para ninguém. Ele já foi... Ei, Jesus! Eles dizem que você é Elias, mas você não é Elias. Eles dizem que você é Jeremias, mas você não é Jeremias. Você é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Querido, isso é maravilhoso. Quando nós olhamos para Jesus e nós reconhecemos quem Ele é. Será que você pode, nesse momento, nesse lugar onde você está, reconhecer quem Ele é? Ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus olha para Pedro e diz: Pedro, não foi carne nem sangue que te revelou isso, mas o Pai que está no céu. Que realidade! Que maravilhoso poder andar. Os demônios testemunhavam quem Jesus era. Os demônios, quando viam Jesus, ficavam desesperados. Eles diziam: o que temos nós contigo, Filho de Deus? O que temos nós contigo? Nos jogue, mande-nos para os porcos. Até os demônios davam testemunho de quem Jesus era. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Sabe quem não dava testemunho de quem Jesus era? Os fariseus e mestres da lei, os religiosos daquele tempo. Os religiosos chamaram Jesus de... falaram que ele fazia milagres ao poder de Beelzebu. Não somente isso, como tramaram a crucificação de Jesus. Os religiosos, os mestres da lei, aqueles que conheciam o Torá, esses não reconheceram quem Cristo é. Felipe, mas até os demônios. Felipe, mas todos reconheciam. Os que mais conheciam da palavra, os que mais conheciam das promessas, não entendiam. Não entendiam, querido. Eles tramaram a crucificação de Cristo. Eu vou dizer para você que até o ladrão que estava ao lado de Jesus reconheceu quem ele era. Mas aqueles homens, cheios de sabedoria, representantes da religião, não puderam reconhecer que Cristo era o Mestre. Sabe o que eu estou querendo dizer para você? Que até mesmo a religião não é capaz de te salvar. Até mesmo a religião. Jesus Cristo não veio estabelecer uma religião, querido. Jesus Cristo, ele veio estabelecer um reino. A oração dele foi bem clara: venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, como é no céu, aqui na terra. Ele não veio estabelecer religião, e a religião também não define quem você é. De repente você está me assistindo e você tem 30 anos de igreja, e glória a Deus por isso, mas se aquilo que você crê, aquilo que você prega, não se manifesta nas tuas atitudes diárias, você é simplesmente um cemitério pintado de cor branca nas paredes. Isso é forte. Preste atenção. Homens conhecidos da lei, homens que entendiam a lei, não conseguiram entender quem Jesus era. Mas agora eu e você temos a oportunidade de entender algumas verdades que ele diz sobre nós. Não confie, querido, em descobrir o seu destino, em descobrir quem você é, na religião, numa placa de igreja, num prédio bem estruturado, no seu dinheiro, no seu trabalho, no seu ídolo que você mantém dentro de casa. Só existe um
que pode nos salvar, e esse é Jesus. Eu estou pregando o evangelho aqui hoje, irmão. Só existe um que pode mediar a nós a salvação, e esse é Cristo, e é Cristo somente pela fé, somente pela fé no Filho de Deus. Olha o que ele vai dizer sobre mim e sobre você, uma vez que nós entendemos quem nós somos. Gálatas capítulo 2, versículo 20. Olha isso, que coisa maravilhosa. Fui crucificado com Cristo, assim já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo-a pela fé no Filho de Deus que me amou e se entregou por mim. Querido, Jesus levou sobre si as nossas enfermidades, os nossos traumas, os nossos abusos, os nossos medos, as nossas traições, as nossas enfermidades. De repente você está vivendo uma vida de escravo, quando a realidade é que você foi chamado e foi conquistado para ser um filho. Não viva sendo um escravo no corpo de um filho. Mude a sua mentalidade hoje. Nós fomos crucificados com Cristo. Existe esperança para a dor que você está sentindo. Existe esperança para o teu casamento. Existe esperança para o teu filho, que você olha para ele com as suas próprias bocas, com a sua própria boca, com suas próprias palavras, você diz: não tem mais jeito, esse moleque tá perdido, essa menina. Cara, existe esperança na cruz de Cristo. Existe esperança para nós. 1 João capítulo 4, versículo 10 vai dizer: nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou e enviou o Seu Filho como propiciação, como pagamento pelos nossos pecados. Existe esperança na cruz de Cristo. Existe amor. Existe amor. Eu quero que você saia dessa mensagem entendendo alguma coisa. De repente você começou essa mensagem: eu não sei quem eu sou, não sei para onde que eu estou. Depois que eu falei para você, talvez piorou um pouquinho mais. Mas agora eu quero que você termine entendendo algumas realidades de quem nós somos em Cristo. E a Bíblia diz que nós fomos crucificados com Ele, não somos mais nós que vivemos, mas agora nós somos inseridos nele. Então a minha dor, as traições que eu sofri, aquilo que não deu certo, aquilo que veio para me paralisar, Jesus levou na cruz por mim. Então eu não tenho direito, de parar quando um Deus se aniquilou numa cruz para nos dar vida e vida em abundância. Eu entendo também que o amor me encontrou. Não é que nós tenhamos amado a Deus, mas Ele nos amou. E aí eu te pergunto, se quando nós éramos inimigos, Ele deu Seu Filho para mim e para você, o que é que Ele não vai fazer, querido, agora que nós somos feito família de Deus? Isso é muito profundo, entenda isso que eu estou dizendo para você. Existe esperança. Existe esperança. João capítulo 4, versículo 19, para nós encerrarmos, vai dizer que nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Sabe? De repente nós não sabemos quem nós somos. De repente nós estamos lutando ainda para entender a nossa história. De repente nós estamos tentando compreender o nosso casamento. De repente nós estamos querendo compreender o porquê que eu sofri tanto durante a minha vida. Mas eu quero dizer algo para você. Existem algumas certezas que você precisa ter sobre a sua vida, sobre a sua história. Algumas realidades que, por mais que você não tenha a resposta de todas as suas perguntas, você tem verdades que o céu grita sobre você. A primeira é que você é amado.
E você só pode amar a Deus porque Ele nos amou primeiro. Se Ele não tivesse nos amado, nós não poderíamos estar aqui hoje pregando a Sua palavra. Entenda isso. Quando te perguntarem e você não souber o que dizer, você vai falar o seguinte: olha, eu não sei dizer aquilo que eu sou com toda certeza, mas eu posso dizer para você de que eu sou filho. Eu posso dizer para você com toda certeza que eu sou filho de Deus, que eu sou co-herdeiro de um trono, que Cristo em mim, a esperança da glória. E não só isso, existem promessas na palavra que diz que mesmo que a minha mãe me abandone, Ele jamais me abandonaria. Preste atenção, você não está sozinho. Feche os teus olhos aí na sua casa. Permita que o Espírito Santo te encontre. Abre o seu coração, querido, para conhecer esse Deus que nos dá esperança de vida. Você não vai encontrar a salvação num copo de cerveja. Você não vai encontrar a salvação na ponta de um cigarro. Você não vai encontrar, sabe por quê? Porque são tudo isso é somente caminhos que você foge para que você possa preencher esse vazio da angústia. Então você corre para a bebida, você corre para a pornografia, você corre para outros lugares, porque naquele exato momento você se sente ali em controle. Eu estou no controle agora. Aqui eu preciso esconder as minhas mágoas, eu preciso esconder quem eu sou. Mas sabe qual que é a realidade? Depois que o efeito passa, o sentimento é de morte. O sentimento é vazio. E você volta para o mesmo lugar, precisando e necessitando de um Salvador para a sua alma. Entenda isso em nome de Jesus. O Senhor quer mudar a sua casa, o Senhor quer mudar a sua família, o Senhor quer mudar a sua vida. Existe esperança na cruz de Cristo. Existe esperança na cruz de Cristo. Vamos louvar, feche os teus olhos. Os meus amigos aqui do louvor, o ambiente está muito bom aqui. Eu queria que você estivesse aqui para sentir aquilo que nós estamos sentindo. Mas eu sei que o Espírito Santo de Deus está aí também. Porque Ele é o mesmo ontem, hoje, para sempre. Embora eu seja falho, embora eu tenha os meus problemas, os meus complexos, eu vou confiar naquele que nunca muda e nunca mudará. Coloque a sua certeza em quem sabia quem Ele era, em Jesus. Aleluia. Vamos cantar, queridos. Feche os seus olhos enquanto o grupo de louvor vai ministrar.
Pai. Nós te agradecemos pela tua bondade, pela tua fidelidade. Estava dizendo que eu quero orar pela sua vida, feche os teus olhos. Eu quero profetizar sobre você. Se você está assistindo e você está passando por uma crise, por algum problema, existe a resposta. E a única que eu posso te dar nesse momento, que eu posso fazer por você, é dizer que existe esperança na cruz de Cristo. Existe esperança para o seu problema. Você que não conhece a Cristo, você que quer entregar a sua vida para Jesus. Aqui você está olhando para um jovem que teve a vida totalmente restaurada, onde o diabo tinha planos para que ela fosse destruída. Nós não somos nem um pouco melhores do que você, querido. Nós estamos no mesmo nível. Nós precisamos de Jesus o tanto quanto. Feche os teus olhos, eu quero profetizar sobre a sua vida e sobre essa cidade. Senhor, nós profetizamos sobre a vida dos meus irmãos que estão assistindo, Pai. Por aqueles que estão passando por traumas, por complexos, por problemas, aqueles que estão passando por dificuldades, em nome de Jesus, que a tua presença, que o teu Espírito seja com eles, Pai. Traga renovo, traga restauração, traga vida. Vida, Pai, porque o Senhor mesmo nos disse que o Senhor é a verdade, Pai, o caminho e a vida. Pai, nós queremos encontrar o Senhor, Pai. Nós entregamos o nosso coração, os nossos complexos, os nossos medos, Pai, os nossos traumas, Pai. Senhor, as nossas invejas, Pai, as nossas competições, Pai, tudo aquilo que nos afasta do Senhor, Jesus. Pai, toda a carnalidade dentro do nosso coração nós entregamos ao Senhor, Pai. Nós queremos ser transformados pela Tua glória, queremos ser transformados pelas Tuas mãos, pelas Tuas bênçãos, Pai, por aquilo que o Senhor fez na cruz por nós. Eu profetizo vida sobre a casa dos meus irmãos, vida sobre este casal que está morrendo, Pai, vida sobre esse casamento que está, Pai, quase no fim, sobre esse jovem que está nas drogas. Nós profetizamos vida, e vida em abundância, Senhor. Pai, nós profetizamos sobre a cidade de Toronto, Pai, que Toronto, Jesus, será conhecida como o celeiro da Tua glória. Jesus, que um rio, Senhor, que uma chuva vai inundar Toronto. E que muitos, Pai, que nem sabem ainda, estão sendo gerados já, Pai, espiritualmente, meu Deus. Nós profetizamos, Pai, a restauração dessa cidade. A restauração, Pai, como o corpo de Cristo. Que nós possamos experimentar, meu Deus, de um avivamento nessa cidade, Pai. Que nós possamos ver, Pai, esses jovens que são tão novos, que pedem dinheiro na rua, se convertendo, Pai, encontrando com o Seu amor. Senhor, essas pessoas que são, Pai, drug addicted, que elas possam, meu Deus, ser totalmente restauradas. Nós profetizamos, Pai, profetizamos porque o Teu reino, Senhor, Ele não tem limites, Pai, e nós cremos na realidade que o Senhor tem falado sobre nós. Nós te agradecemos, Deus, por tudo que o Senhor fez nessa noite, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Se você estiver aí com a sua família, dê uma salva de palmas para Jesus, só para não perder o costume. Aleluias! Quero mandar um beijo para todo mundo que assistiu, para todo mundo que acompanhou o programa hoje. Se essa palavra falou com você, querido, e você sabe que existe alguém que precisa ouvir essa realidade, você tem um amigo, você tem alguém que precisa ouvir essa verdade de quem Cristo é, compartilha com ele, você vai estar sendo bênção na vida de alguém. Obrigado pela sua presença aí conosco, obrigado aí por essa uma hora que você doou aqui para Lagoinha, Toronto. Nós estamos muito felizes com aquilo que Jesus está fazendo. Amanhã nós temos GC, nós temos célula, então você está muito, mais do que convidado para participar conosco. Vai lá no nosso Instagram, @lagoinhatoronto, e pega tudo que está lá, informação, o grupo do Telegram, você vai ficar por dentro de tudo, tá bom? Nós agradecemos pela oportunidade, mais um programa, pela graça do Senhor, aqui na Go Live TV. O Senhor tem nos dado a oportunidade de pregar o Evangelho através dessa forma de comunicação abençoada. Queridos, um beijo no seu coração, que o Senhor te acompanhe, te guarde e te cubra com a mão dEle e com as bênçãos dEle. Em nome de Jesus, beijo no seu coração, tamo junto. Um abraço!